Fala galera, aqui é o Matheus e hoje eu estou trazendo mais um vídeo da NPI 1, que é como que se configura chave pública e chave privada no SSH. Bom, o que é o SSH? O SSH ele é um protocolo de rede seguro que a gente usa geralmente para fazer acesso remoto, mas também pode ser usado para outras funções. No SSH nós temos dois métodos de autenticação. Autenticação normal, onde a gente envia o usuário e apenas coloca a senha dele, a gente consegue acessar de qualquer equipamento da nossa rede, ou a gente pode usar o método de chave pública e chave privada. Chave pública e chave privada, ela não é usada somente no SSH. Outras coisas como envio de e-mails, envio de arquivos, ou seja, ele é um método de criptografia de dados. No SSH e qualquer outro programa que utilize o método de chave pública e chave privada, vai ter um equipamento que vai gerar um par de chaves. A chave privada é a chave que não pode sair do equipamento que gerou ele, ou seja, é uma chave que deve ser privada para aquele equipamento. Já a chave pública ela pode ser compartilhada para que eles possam se autenticar, seja lá qual for o programa. Eu vou fazer um desenho aqui para explicar como é que funciona no SSH. Bom galera, como que vai funcionar a configuração no SSH então? Primeiramente eu vou ter um client, que é o equipamento que vai estar saindo a minha conexão, e eu vou ter um servidor, que é o equipamento que eu pretendo acessar. No meu equipamento client eu vou rodar o seguinte comando, SSH keygen, para gerar um par de chaves, uma chave pública e uma chave privada. Aqui eu posso escolher qual algoritmo que eu quero usar, se é o RSA ou DSA, quantos bits eu quero usar para essa chave. Então ele vai gerar a pública, vai gerar privada. Como eu disse anteriormente, a chave privada ela deve ficar só no equipamento que gerou a chave, certo? Então ela vai ficar aqui no meu client. Já a chave pública ela deve ficar no meu servidor, no arquivo chamado Authorized Keys. Esse arquivo ele tem uma lista com todos os equipamentos que estão autorizados a acessar ele. Então vai ter uma lista de chave pública de todos os equipamentos que estão autorizados. Então quando você iniciar uma conexão com o seu client, ele vai pegar a chave privada, vai pegar o algoritmo que você usou, se é o RSA ou o DSA, vai enviar por essa conexão, o servidor vai lá verificar se a chave consta no Authorized Keys e sim ele vai habilitar o acesso. Então entende a lógica, ele vai pegar a chave privada, vai usar o algoritmo e esse algoritmo vai gerar a chave pública. Então ele vai comparar essas duas, se as duas são iguais. Se forem iguais, o acesso vai estar liberado. É muito simples, você não precisa ser um especialista em chave pública e segurança da informação. Basta você entender como é que funciona a autenticação chave pública e chave privada para o SSH. Vamos ver na prática agora como é que funciona então. Primeiro, eu estou no meu client, que é um Deepin, e eu vou acessar um servidor que é para ser o meu CentOS, que está numa VM aqui do lado. Primeira coisa que vocês têm que saber, no equipamento client, dentro do barra home do usuário vai ter uma pasta oculta com o nome de .ssh, tá? Aqui dentro ele vai guardar alguns arquivos, aqui não tem nada ainda, mas as chaves vão ficar nesse arquivo, os hosts que são conhecidos vão ficar aqui também. Então olha só, eu vou me conectar a primeira vez naquele host, que é o meu servidor. Agora ele está conhecendo o servidor a primeira vez, tá? Ele pergunta aqui se a gente quer gravar ele como um host conhecido, a gente dá o yes, coloca a senha e ele já está acessando o servidor, tá? Você pode ver que se eu sair e der um SSH novamente, ele não vai perguntar se eu quero que eu guarde ele como host conhecido, porque ele já conhece esse host. Pode ver que ele criou um arquivo aqui agora, known hosts, tá? Que são os hosts que ele já conectou, que ele já conhece. Tanto que se a gente olhar aqui, ele tem a chave que foi guardada. Bom, para iniciar a configuração de chave pública e chave privada, a gente vai ter que fazer algumas configurações no client e no host. Primeiro no client, a gente vai ter que editar o arquivo /etc/sh/config. Aqui você precisa descomentar as linhas de identify file, tá? Para que ele possa identificar os arquivos chamados id_rsa, tá? Que é o arquivo que vai estar guardando a chave privada. Então descomentem essas linhas, salvem e reiniciem o. Salva e reinicia o SSH com o System Control Restart SSH. Bom, para configurar no servidor agora, vamos acessar ele por aqui. Ok, no servidor a gente vai editar o arquivo shd_config, D de daemon, tá? Vamos fazer o seguinte, a gente tem que descomentar a linha pubkey, tá? E colocar ele para yes, para habilitar o suporte à autenticação de chave. E aqui o authorized keys file, ele tem que estar apontando para o .sh/authorized_keys, que é o arquivo onde vai ficar guardado as chaves autorizadas que eu falei anteriormente, tá? Então aqui a gente salva. E aí aqui a gente reinicia o serviço do SSH. sshd.service. Isso aí. Pronto. Agora ele já está com o suporte à chave. Agora vamos voltar no nosso host e gerar o nosso par de chaves, então.
Aqui a gente roda o comando ssh-kdin. Ele vai falar que vai gerar no barra home barra mateus.ssh, que é a pasta que eu falei anteriormente, e o nome do arquivo, que é o id rsa. Por isso que a gente tinha que descomentar o identify file lá no nosso cliente, tá? Então aqui a gente vai dando yes, yes, yes. E agora ele gerou dois arquivos, id rsa.pub, tá? Ponto .pub quer dizer que ele é a chave pública e o id rsa é a chave privada. Então logo o id underline rsa é o arquivo que deve ficar somente para o meu usuário. E o id rsa pub é o arquivo que a gente vai copiar lá para o nosso servidor. Para isso a gente usa o utilitário ssh copy, opa, copy id. Aí a gente coloca qual que é o usuário do nosso servidor e o IP dele. Tá? Coloca a senha. Pronto. Copiou a chave, tá? O SSH copy ID, o que que ele faz? Ele pega o ID underline rsa.pub, joga lá pro barra home do usuário que a gente colocou ali, que é o mmiller, no IP tal. Dentro da pasta .ssh, ele vai criar um arquivo authorized files e vai colocar lá dentro. Tá? A gente pode fazer isso manualmente, mas esse comando ele facilita isso para nós, tá? Então, se eu conectar novamente lá no meu servidor, opa, ele não pediu senha. Por quê? Porque ele fez a autenticação via chave. Tanto que se eu verificar aqui no meu usuário, eu tenho a pasta .ssh, aqui eu tenho authorized keys, e se eu der um authorized keys, aqui está a chave pública lá do meu usuário. Bom, galera, assim funciona a autenticação, muito simples. Só que agora eu quero mostrar alguns outros utilitários para vocês que também caem nessa prova, tá? Então vamos voltar no nosso equipamento client aqui agora, tá? O que acontece? Os nossos arquivos de chave pública e chave privada, eles ficam aqui, certo? Então acaba que o nosso sistema fica um pouco vulnerável, porque alguém pode vir ali e simplesmente copiar esse arquivo ou ler esse arquivo, tá? Para isso existe o SSH Agent e o SSH ADD, tá? O que que acontece? O SSH ADD é o comando que ele vai pegar essa chave privada, chave pública, enfim, vai pegar tudo e vai jogar para o SSH Agent. O SSH Agent é um agente, né? Um cara que está rodando ali para todo momento e que ele vai guardar essa chave criptografada e não vai ficar mais um arquivo obsoleto. Então, o que acontece? Eu posso deletar esses arquivos se eu jogar eles para o SSH Agent. Eu não preciso ter os arquivos e ficar vulnerável. Então, vamos olhar aqui, ó. SSH ADD, ó. Adicionou o arquivo de chave privada para o SSH Agent. Então, se eu der um SSH ADD menos L, tá lá a minha chave, tá? O SSH Agent já está tomando conta dessa chave. Logo, eu posso deletar a minha chave daqui, tá? Eu não tenho mais a minha chave, não existe mais, tá? Então, mesmo assim, se eu ir lá e conectar no meu servidor, ele vai funcionar normalmente, porque quem está cuidando dessa chave é o SSH Agent, tá? Que é esse cara aqui, ó. Esse aqui, tá? Existem alguns outros arquivos que vocês também serão cobrados na prova, que ficam dentro do diretório do SSH, tá? Esse arquivo aqui, ssh host rsa key e o mesmo .pub, tá? Essas são as chaves do meu servidor, que não ficam dentro de um barra home, por exemplo. Então, são as chaves do meu servidor, se cair alguma questão. Então, resumidamente, o que que pode cair nessa prova da LPI? Qual que é o comando usado para gerar chaves? SSH keygen. Aonde ficam as chaves? No diretório.ssh, no arquivo id underline rsa. Mas se for uma chave pública, no .pub. Então, você basicamente vai ter que decorar esses arquivos, tá, para fazer a prova. Mas funciona dessa forma. Eu espero que eu tenha sido claro. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like aí. Se não gostou, comenta aí com o feedback do que a gente pode fazer. Se tiver alguma ideia de vídeo, pode comentar aí também ou mandar lá na aba contato do nosso blog. E é isso aí. Valeu!